Oi, gente, tudo bom? Meu nome é Maísa e hoje eu vou falar um pouquinho a respeito dos tipos de nota fiscal. As empresas têm algumas obrigatoriedades e a emissão de nota fiscal é uma delas. É inclusive através dessa emissão de nota fiscal que o governo recebe as informações sobre o faturamento dessas empresas. E assim, as notas fiscais eletrônicas, elas facilitaram muito esse processo de recebimento de informação. Só que a gente não tem só um tipo de nota fiscal. Tem mais tipos e eles variam de acordo com a atividade da empresa. Então agora eu vou falar sobre alguns desses tipos. Temos a nota fiscal eletrônica, modelo 55. Esse tipo de nota, ele é emitido geralmente na venda de mercadoria física. Não necessariamente você precisa ir a uma loja física para receber esse tipo de nota. Pode ser também em compras feitas de forma online. Agora, quando você vai a um supermercado, por exemplo, ou uma padaria, aí você recebe a nota fiscal do consumidor eletrônica. Essa nota, ela foi instituída no ano de 2013 e para substituir os cupons fiscais e também a nota fiscal do consumidor modelo 2, que é uma nota fiscal que era preenchida em bloquinhos. E assim, a nota fiscal do consumidor eletrônica, ela só pode ser feita em operações internas. Somente varejos emitem a nota para consumidor final dentro do próprio estado. Quando a gente vai a uma academia ou a um salão de beleza, a nota fiscal que a gente recebe é a nota fiscal de serviço eletrônica. Essa nota, ela é emitida geralmente pelos prestadores de serviço. É possível que uma empresa venda produtos físicos e também seja prestadora de serviço. Então, ela vai poder emitir os dois tipos de nota fiscal. Quando a gente fala sobre empresa de transporte de cargas, ela não vai emitir uma nota de serviço como as demais. Ela vai emitir o CTE, que é o conhecimento de transporte eletrônico. Aí não vai fazer diferença se o caráter da entrega for de forma rodoviária, ou aquaviária, ou aérea. Ela vai ser, aí de qualquer forma, vai ser emitido um CTE para poder acompanhar essa mercadoria. E aí, você já conhecia esses tipos de notas fiscais? Qualquer dúvida, você pode deixar aqui nos nossos comentários. Tchau, tchau!